Wabes. You say waves, I say Wabes. Kaepernick, what up? I knew they was gonna do that too. But it's all good though. We gotta stand up for something. You know what I'm talking about? Yeah. Gravitons orbit around my halo space. Halo space. Little Debbie crumbs and potato flakes. Junkyard food needs 808s. Better say your grace. Stay your place. Play your bass. And wait on the upright write-ups and them niggas down like us. Writer, fiber optics on high fiber. Move quick like that. No Ico ass, say shit like that. Magnum Entendre rolling on a rubber. Hit virgin for the album, I was floating on the cover. I picked my car, they let a lad in. I was floating on the cover, made a message out of mess. Got him closed off the flow, then taught him. Salve galera, tudo bem com vocês? Eu tô aqui com o Mandioca. Mandioca, o nome dele é Ivan, mas é mais conhecido como Mandioca, né, cara? Fala um pouco pra mim aí desse up que você tem, cara. Então, o vizinho nosso aí tá... É o normal, né? Não é o TSI? Não, o TSI. Não. A única diferença do TSI pra esse daí, qual que é? Só... Ah, cara, muda bastante detalhe. Bastante, é? Motor. Motor também muda. Interior, muda uns par de detalhes. Mas isso aí a gente dá uma sim, mudadinha. Uma mudadinha, né? Fizemos banco. Igual não. Ali atrás ali, você colocou também aquela parte, não era... Não, a tampa na verdade foi pintada. Foi pintada, cara. Né? É. O teto e o aerofolinho tá envelopado. Sim. Fiz depois. Pois mas tudo. A tampa tá pintada mesmo. Aí a lanterna também fizemos... Diferencialzinho também. É tudo você que faz aqui. Tudo a gente faz aqui. Entendi. Detalhe no para-choque traseiro também, também né? Foi, embaixo, feito. Foi feito envelopado de é tudo fosco. Como se fosse um TSI daí, né? Isso. Praticamente assim, estético, né? Estético. Sim, sim. Aí até puxa mais pro GTI que não veio pra cá, né? Do que sim. Pro TSI mesmo. O TSI. Os bancos do. É, eu vi que os bancos tecido também do GTI. Mudou. Os difusor de ar de áudio A3. Você também trocou o difusor de ar aí. Olha que bacana, cara. A iluminação do painel dele era vermelha simples, a gente fez branca. Você fez branca, cara. E foi tudo também, você tudo fez? Tudo aqui. Tudo feito aqui? Tudo aqui. Bacana, cara. No interior ali também trocamos o volante dele, né, que era simplesinho. Colocou um volante mais... Mais... Um daqui, acho que... Porque ele vem em pintura e revestimento de estudo. Ah, bacana. Aquelas rodas que você colocou ali, que roda que é aquela? As 17 do modelo do... Caramba, cara, fugiu da cabeça agora. Nem eu conheço. Vem o Move, mas vem 15. Vem 15. Aí montamos 17. 17, mesmo. Né? A parte da suspensão ali, também você mexeu na suspensão dele, foi preparado dele, né? Também. Sim. Suspensão preparada. É, colocamos LED Philips no farol. Tudo... Bastante detalhe. Sim. Tudo. Tudo. Farol de mira eu não quis colocar porque eu não acho legal, entendeu? Ah, você deixou o farol normal mesmo. Deixei o farol normal também. Acho que é isso, né? Tá. A parte também do interior ali, a questão do teto, você mexeu também? Mexemos também. O único que vem em interior escuro é o Connect e o Speed, né? Speed. É, a gente quis fazer igual também. Você fez tipo uma mistureira ali e fez, mexeu no carro inteiro. Isso, mexeu no carro inteiro. Todos os pegamos todos os modelos, de cada né? E fez um nosso. Só. Bacana isso. Pra caramba, cara. Sistema de som também a gente montou ali no porta-mala, né? Também, sem perda de espaço. Sem perda de espaço. Somzinho de qualidade aí. E aqui, cara, é ele que mexe, cara. Ele mexeu nesse GTS aqui, ó. Ele... Você mexe com o que tanto? Com parte desses filmes? O nosso forte sim é som de qualidade interno, sim. Parte de customização, né? Ah, mas sim. A gente adora, o que eu gosto mesmo é montar os quadrados aí. É montar mais os quadrados, paixão, né, cara? É, você pode ver, ó, como que tá aqui a loja dele, tá cheio de quadrados. Tem esse vermelho, ó. Tem esse aqui que tá aqui no canto, tem do Luiz que tá lá na frente, ó. Luiz tá ali esperando lá. Mas a galera aqui, ó, lá dentro. Aqui ele tem um lá no fundo também mexendo, né, cara? Pezinho mexendo. Bacana. Um fusquinho aqui, bacana pra caramba também. Esse aí foi o projeto dele, se você gostou, quem gostei. E valeu, obrigado aí pela oportunidade, valeu. Cara.